Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Diálogo sobre Umbanda. Eu me chamo Felipe Brasil, eu sou dirigente do Templo Espiritualista Luanda, casa de Umbanda localizada em Maricá, no Rio de Janeiro. E hoje nós temos a honra e o prazer de receber Pai Armando de Oxóssi, dirigente do Templo Espiritualista São Francisco de Assis, a casa do Caboclo Tabajara, né, a casa de São Tabajara, como é conhecida no Rio de Janeiro. Pai Armando, sua bênção, meu irmão, seja muito bem-vindo. Que o Oxóssi abençoe, sua bênção, Felipe. É um prazer estar aqui no seu programa, né? Aqui na sua, nesse trabalho sério que você faz. Apesar de nós não nos conhecermos pessoalmente, as informações que chegam a mim sobre você, sobre o seu trabalho, têm méritos de aplauso. Parabéns, e é um prazer estar aqui com você. Bom, agradeço as congratulações, Pai Armando, e que Oxóssi possa, como senhor do conhecimento e regente dos nossos orixás, nos guiar com a flecha dele de luz durante a live de hoje. O nosso tema é Guardiões, pessoal. Essa live ela está sendo gravada, ela vai ao ar no mês de maio, e fiquem muito à vontade em postar depois as perguntas de vocês. Ela vai ser transmitida tanto pelo Facebook como pelo YouTube. E comentem, marquem, se inscrevam, e caso venha alguma pergunta, depois eu entro em contato com o Pai Armando, para a gente tentar estar respondendo e dando uma devolutiva a vocês. Pai Armando, a primeira coisa que eu gostaria de perguntar a você, meu irmão, como você chega na Umbanda? É pelo amor ou pela dor? Você nasce num berço umbandista ou vem de uma família católica? Como que se deu essa relação e esse contato até você iniciar o seu processo de mejunato? Presta atenção, filho. Eu vim de uma família de raiz católica. De raiz católica. Meu pai era irmão da Igreja de São Jorge e uma das minhas avós era irmã de Maria. E eu, menino, bem novinho, 5, 6 anos, eu tive problemas de saúde muito sérios, né? Eu tive problemas térmicos, feridas pelo corpo e que a medicina não conseguia dar jeito naquilo, né? Meu pai católico não aceitava e me levou a muitos médicos, foi feito juntas médicas na Policlínica Geral do Rio de Janeiro e foi diagnosticado que não existia nenhum agente que fizesse aquilo. Então, eu tive muitos problemas. E um belo dia, a minha avó, que foi praticamente na época quem me criava, indo à feira, encontrou uma senhora. E essa senhora perguntou como eu estava, e a minha avó, muito triste, falou isso, porque eu me tornei uma criança diferente. Eu não saía, porque eu tinha vergonha daquelas feridas no corpo, né? Porque eu vivia dentro de uma banheira de permanganato e depois com pasta d'água no corpo. E aquela senhora da feira indicou uma casa chamada Seara Imaculada Conceição, que não existe mais, na Rua Uranos, que na época era chefiada pelo seu Francisco, por Dona Ibe. E a minha avó me levou lá escondido do meu pai. Foram feitas algumas coisas e eu sei que aquilo ali começou a melhorar, né? Só que logo depois da melhora daquelas feridas, começou uma outra coisa a acontecer que foi o ápice da grande história. Eu comecei a ver coisas que eu não entendia como uma criança e entrei em pânico. Eu não dormia sozinho, eu não ia no banheiro sozinho. Aí meu pai começou a criar problemas comigo, que era problemas psiquiátricos, me levou para psiquiatras, enfim. Só que esta casa que eu fui levado pela minha avó para ser rezado, ela ficou muito guardada comigo. E alguns anos depois eu voltei nela, né, com uma amiga de uma vizinha minha, escondido do meu pai. A minha mãe consentiu e eu fui lá. E ali começou a história do Pai Armando. Eu, menino, né, 12, 13 anos, todo entusiasmado com aquilo, achei aquilo deslumbrante. Era uma Umbanda muito
muito bonita, né? Uma Umbanda assim, muito seu Francisco. Ele fazia uma Umbanda dele. Não tinha oferendas, não tinha bebida, mas era uma Umbanda linda, né? E ali eu permaneci algum tempo, com o menino, logo ele fica doente, e eu migro para a casa raiz minha, que é o Centro Espírita Trabalhadores Humildes, que na época chefiado por Mãe Eunice, né? Ali eu ingressei, ali eu cumpri todo o legado de Umbanda. Deles eu tive a permissão de fundar o TESPA. Eles, a chefia dos Trabalhadores Humildes, foram comigo fundar o TESPA. O TESPA foi fundado num pelotismo de uma garagem com cinco médiuns. E ali nós fundamos a Casa de Santa Bajara. E isso já tem, vai fazer 41 anos. Os Trabalhadores Humildes é meu berço. Agora, dia 23, eu fui lá. Hoje, chefiado pela minha madrinha, que é a Mãe Maria. Saí com a minha cabeça em pé, volto com a minha cabeça em pé. É a casa que eu tive a permissão de cumprir aquilo que hoje estou quase com 41 anos, que é o TESPA. E assim foi o início de Pai Armando. É muito interessante ouvir isso, Pai Armando, porque são 41 anos de trajetória, né, da casa fundada, mais o seu tempo de Umbanda. E assim, eu queria que talvez a gente pensasse aqui, até para falar para quem está começando na Umbanda, que a Umbanda não se faz, trabalho espiritual não se faz da noite para o dia, médium não se faz num estalar de dedos, né? Como que é isso? Porque existe todo um processo de preparação e um processo de aquisição de conhecimento para que você possa tocar uma casa além dos rituais, das oferendas, dos amacis. O que talvez a gente possa estar falando para hoje para um grupo que está tão afoito, tão ansioso, e a ansiedade geralmente gera atropelos na caminhada? Preste atenção, eu vou te responder pela ritualística que eu fui submetido, né? Não é dizendo que ela seja correta, que é a única, que é aquilo que eu disse a você. Eu não sou o dono da verdade, eu não sou o Papa da Umbanda, e eu tenho o meu ponto de vista. Eu sigo uma escola, né? Nos Trabalhadores Humildes, você cumpria 7 anos de camarinha. Então, nós tínhamos uma guia. A cada ano era posto nessa guia um breve. Aí você era recolhido na camarinha, aquela liturgia. Você ia na cachoeira, você lavava a cabeça, enfim, tudo aquilo, aquela estrutura. Durante 7 anos, você cumpria as 7 camarinhas de Umbanda. No último ano, você ganhava a bandeja, né? Com todas as insígnias de Umbanda, que lhe davam em público o direito sacerdotal, né? Mas durante esses 7 anos existiam cursos, existiam palestras, existiam muitas coisas que faziam você aprender, né? Teoricamente e na prática. E na prática. Porque os Trabalhadores Humildes, esse ano, ele vai fazer 85 anos de existência. Então, é uma escola de uma raiz muito grande, a casa de Arari Boy, a casa de Pai Tomás, e foi dali o meu berço, em Umbanda. Muito interessante. Armando, pensando na nossa temática, que é Guardiões, o que foi sua relação com os Guardiões? A chegada de seu Xiriri, a chegada dos Exus que compõem a sua coroa, a egrégora do Teste, começaram a se apresentar, né, na sua vida. Tem algum que marque mais? Tem algum que seja pau para toda obra, esteja sempre ao seu lado? Como que é isso? Exu foi a última entidade que se apresentou lá no princípio da minha mediunidade. Foi seu Tiriri. Que todo mundo dizia que era tranca-ruas. E eu louvava muito seu tranca-ruas, mas eu não incorporava Exu. E na Seara Imaculada Conceição teve uma descarga, né? Quem chefiava a gira de Exu lá era seu Marabô. E eu fui posto naquela descarga, aquela descarga de Umbanda que dá a mão, né?
que hoje você quase não vê mais isso. Então, dava a mão e vinha aqueles espíritos menos evoluídos. E foi numa descarga dessa que, após essa descarga, seu Tiriri apareceu. Eu tinha 17 anos quando seu Tiriri se fez presente. Seu Tiriri é meu guardião, é meu grande amigo, é aquele que é meu advogado. Apesar da gente ter uma divergência às vezes, é o meu grande advogado, meu grande amigo, me acompanha desde menino, né? Praticamente, ele tem essa trajetória da guarda do Templo de São Francisco, né? Eu tive contatos astrais com o seu Tiriri, ou melhor, um contato astral com o seu Tiriri, que aquilo ficou marcado para mim, né? Eu saindo dos trabalhadores humildes, com duas pessoas amigas, já de madrugada, existia no muro da linha do trem um homem em pé, assim. Media assim uns 29 anos, louro, sarmento, tinha uma camiseta escrita, preste atenção, USA, uma bermuda e uma sandália de corda tipo grega. Como ali era final de ano e tem o clube social, o Social Ramos Clube ali, eu deduzi, esse cara veio do baile lá do social, né? Baile de final de ano. E ele estava encostado na linha do trem, com a mão debaixo da camisa, e ele fazia assim. E eu virei-me para o Ogã, que estava do meu lado com a esposa, e disse assim: não vamos atravessar a rua, não. Vamos ficar desse lado, porque se a gente atravessar a rua, aquele cara vai ficar de costas, das nossas costas. E o que é que ele tem ali debaixo da blusa? E ficamos do outro lado. Nisso, o Felipe, lá embaixo na rua, nos apontou um ônibus. Aí nós atravessamos. Quando nós atravessamos, o ônibus era a garagem. Passou e a gente ficou ali do lado do cara. Felipe, ele saiu do muro, ele me olhava. Rapaz, hoje eu estou com 63 anos. Eu nunca mais me esqueci daquele olhar. Ele me olhava sem piscar. Ele saiu do muro pela honra e glória do Tesfa. Ele tirou a mão de dentro da camisa, era um cigarro. Ele disse para mim: acende para mim. Eu acendi o cigarro. Eu. Eu. E ele voltou para o muro. Mas o tempo todo ele não tirava os olhos de mim. Eu fiquei muito nervoso. Era um rapazinho, né? Com medo, apavorado. Aí o meu amigo, que era o Ogã, disse: mano, vai embora, que esse ônibus vem aí serve para você. Porque eu soltaria 4 pontos depois. E eu fui. Eu olhei para trás, ele no muro, encostar. 4 ou 5 pontos depois eu soltei. Travessei a rua Urano e entrei na minha rua, na Van de Kock. Abri o portão e fechei e escutei aquilo assim. E eu olhei, era o cara do outro lado da rua. Ah, rapaz. Aí não teve. Eu tinha uma amiga que morava no térreo, que era a Rosa, mãe do Ivan, que foi filho de santo meu. Eu entrei de cabeça pela janela da Rosa, eu caí em cima da Rosa, do Ney, que era o esposo dela, dormindo, e eu queria falar, eu não conseguia, meu pai desceu correndo e ninguém encontrou ninguém. No outro dia, eu fui na casa do Ogã, né, e perguntei a ele: e rapaz, e irmã? Nós ainda ficamos ali uns 20 minutos. Ele ficou lá. Nós fomos embora, ele ficou lá. Por quê? Porque na gira do Tesfa, dos trabalhadores humildes, antes de eu trabalhar com ele,
Eu disse para ele, disse, eu diria, eu vou sair daqui tarde. O senhor me leve em casa, por favor. E ele cumpriu o que eu pedi a ele. Ele me levou em casa. Então, eu tenho dele um respeito muito grande, como todo o Téspa tem um respeito a ele, né? Ele hoje é um Exu que não incorpora muito, fica lá na casa dele, vem em horas específicas, em horas necessárias, porque quando eu completei 50 anos, 50 anos de idade, um outro Exu apareceu, que é ele que hoje trabalha mais na caridade, né? E seu filho hoje ele tem um posto, né? E junto com ele a minha grande rainha, a minha grande deusa, chama-se Maria Figueira. Que eu viajei à Hungria para conhecer, na realidade, uma história que era contada aqui por ela. E eu fui à Hungria. Eu viajei à Europa, eu fui a Assis, e depois da Itália eu fui à Hungria ter informações, e na realidade são coisas que moram dentro de mim, são os meus guardiões, né, os meus grandes amigos, os meus sentinelas, né? E Tiriri é o meu grande advogado, meu grande amigo eterno. Uma relação bonita, né? Uma relação instituída. Todo médium, para quem está começando, para quem já está na Umbanda, o que a gente poderia explicar como guardiões na Umbanda? Né? Quem é Exu na Umbanda? Quem é aquele, como você está contando, aquele que defende, que guarda? Todo médium tem um casal de Exu que o protege. Como que é isso, Pai Armando? O que adiantaria num quartel-general existir o general, o coronel, o marechal, se não existisse o guariteiro, o soldado na guarita? O que adiantaria numa obra existir o arquiteto, o engenheiro e não ter o pedreiro para sentar no tijolo? Esse é Exu, né? Exu é o obreiro. Exu é o trabalhador, Exu é a polícia astral. É o que eu digo às vezes, é o BOPE do outro mundo. Deu para entender? Ele entra para aniquilar a energia do mundo inferior. É a polícia astral, né? Erroneamente confundido com o diabo católico, porque esse cara chamado diabo, ele não pertence à minha fé. Eu não conheço ele. Eu não conheço ele, né? Como a concepção de Lúcifer é diferente da católica para o espiritualista. O espiritualista tem uma maneira de explicar Lúcifer. No catolicismo, uma outra maneira. Agora, o diabo, não, eu não conheço ele. E não pode ser confundido, porque quando você fala de guardião, você fala dos espíritos predestinados por luzes superiores a tomar em conta de você, te cuidar, te defender do ataque do mundo das trevas. Então, isso para mim é o guardião, né? É o terra, é o que está do nosso lado, é aquele que caminha, que conhece as nossas necessidades muito mais às vezes do que entidades em outros cantões. Você, quando fala de Exu, né, do guardião, fazendo essa alusão à polícia, ao exército, né, eu fico aqui me questionando, porque hoje em dia é muito comum a gente ver, pelo advento da internet, né, ter acesso a muitas giras que às vezes são transmitidas, e às vezes hoje a gente vê gira de Exu que parece em open bar, parece que Exu é insubordinado. E eu fico imaginando, aonde algum, o grande general de Umbanda, vai permitir um espírito arruaceiro abaixo dele, sob a égide dele, aonde um caboclo, que é extremamente um espírito disciplinador, vai permitir que na casa dele tenha um espírito que se troque por um maráfico. Como que é isso, Pai Armando? Eu posso dar a minha opinião? Fica muito à vontade. Eu acho que hoje em dia
A palavra Exu, como a pomba gira, né? Porque eu conheço pomba gira. Eu não conheço outra denominação, né? Eu, como um bandista, eu conheço a pomba gira, né? Eles hoje viraram, há muitos, outdoor de glamour, mídia, espetáculo, né? Aquilo que você não consegue fazer de cara limpa, você usa daquela energia para dar vazão. Então você vê que determinadas giras de Exu viraram verdadeiros bailes, carnaval. E isso depõe contra o nome do guardião, porque guardião é respeito, é decência. Guardião é ordem, é disciplina. Por isso eles são os nossos guarideiros. Por isso eles moram na porta de nossos templos. Eles é que tomam conta. Como é que quem toma conta vai fazer baderna? Não é? Porque eu não consigo muita coisa, sabe? Por exemplo, determinados atos que você vê por fora, que eu não gostaria de citar, mas eu dentro da minha casa eu não permito. Né? Eu não permito, porque eu acho que Exu não é sinônimo de bebida. Né? Que ele beba, ele bebe, mas ele não precisa virar uma garrafa no gargalo para ele dizer que ele é o tal. Isso aí não é uma legal. Porque ele bebe por um motivo, mediunicamente, não porque ele necessite daquilo. Ele fuma por uma coisa, por um trabalho astral. Não que ele precise do charuto do cigarro. Porque eu sou do tempo, o Felipe, que Exu bebia cachaça e fumava charuto. Que Pombagira bebia anis e fumava cigarrilha. Hoje tem Pombagira pedindo marca de cigarro. Carlton, Hollywood. Você está dando para entender? Então você chega em determinados locais que você vê essas coisas. E aí eu prefiro, muitas das vezes, ficar na minha casa. Sabe? Aí eu sou chamado por muitos aí de prepotente. Não é isso. Eu prefiro ficar na minha casa. Eu visito muito a casa dos meus filhos, né? De pessoas amigas, mas não sou um pai de santo que está correndo terreiros em visita. Não sou. Mesmo não tenho tempo. Entende? E a minha concepção de guardião é essa: é disciplina, respeito, ordem. Você falou que dentro da sua trajetória, seu Chiriri foi um dos últimos a se manifestar na primeira fase da sua mediunidade, no ciclo de trabalhadores humildes, da sua jornada mediúnica. E hoje em dia, às vezes, a gente vê logo a pessoa querendo incorporar o Exu, saber o Exu, essa curiosidade de ir para a internet, onde o médium fica afoito, e às vezes não tem nem o caboclo e o preto velho firmado. É possível, né, dentro da lei de Umbanda, dentro de uma raiz mais antiga, o médium talvez começar dando consulta com o Exu e se nem sabe quem é Caboclo e Preto Velho? É, eu acho que o Exu é o guardião, ele tem o local dele mediunicamente, né? Você tem a sua entidade comandante, tem o seu preto velho, que pode ser a entidade comandante, e o Exu ele vem depois, né? Porque geralmente você não desenvolve para Exu, né? Você desenvolve ao caboclo, né? E no final de tudo o Exu já se apresenta, ou a Pombagira. Mas hoje a coisa está inversa. O médium já está com o Exu dando consulta e não sabe nem quem é o comandante da cabeça. Né? E aí, isto aí, você não escuta mais falar do Exu Caminaloá, do Exu Carangola, do Exu Marabá. Você não escuta mais falar do Exu Tronqueira. Muitos Exus você não ouve mais. Deixaram de existir, não. Porque os médios hoje, eles se sugestionam. Você entra num terreiro, tem muito tranca-rua, muita Maria Padilha e muito Macambulambo. Porque tem pai de santo que joga búzio e diz para o médio, seu Exu é tal, foi isso. Aonde búzio fala nome de entidade de Umbanda?
Aí o médium ficava com aquilo na cabeça. Você sabe que mediunicamente ninguém morre, né? Ninguém morre. Esse negócio que quando eu estou incorporado eu caio num buraco escuro, isso é mentira. Porque aí é a lei da física, é a impenetrabilidade, dois corpos não podem estar no mesmo lugar ao mesmo tempo. Espírito é radiação do astral para nós. Não é? O sutratma está aqui, o fio de prata está aqui. Ele não foi rompido para a gente ficar inconsciente. Não, inconsciente não é assim. Então, isso aí é um outro tema que não é o meu tema hoje. Então, o Exu, ele está ali, aí ele já vai. Não, meu Exu é tranca-rua. É tranca-rua. E na hora, mesmo que seja o Exu Caminaloá, vai ser o tranca-rua. Vai ser o tranca-rua. Porque ele está sugestionado. Né? Você não escuta mais falar na Pombagira das Almas. Na Pombagira Maria, na Pombagira da Estrada, você não escuta mais. Porque eu tenho, na minha escola, presta atenção, não é que seja o certo, a minha escola, que Exu é diferente de Pombagira. Porque Pombagira é uma energia, Exu é outra. Né? A minha escola, Exu Maria Padilha, Exu Maria Mulambo, Exu Maria Figueira. A Pombagira da praia, a Pombagira do lodo, a Pombagira da estrada. São duas falanges na mesma sintonia, mas separadas energeticamente. A minha escola, presta atenção, né? Então, você não ouve mais. Não ouve mais. E isso aí, você entra dentro de um terreiro, tem 15 Maria Mulambo, 20 Maria Padilha, 17 Tranca-Rua, e cadê o resto? Eu brinco sempre, cadê seu tranca-gira? Cadê seu tranca-retranca? Seu sete Não, cadeados? você não ouve mais. Você não ouve mais. Você acredita que durante a minha vida inteira eu só ouvi o nome do Exu Morcego num médico que foi meu filho, que foi o Alex? Eu nunca mais ouvi falar nesse Exu. Eu nunca mais ouvi falar nesse Exu. Né? Como, por exemplo, você vai falanges de Exu que moram no mar, né? Como Exu da Maré, como... Hoje você abre aí, tem gira de mendigo, tem gira de pirata, tem gira de palhaço. Isso, cara. Tudo junto na energia de Exu, a falange dos palhaços. Isso é brincadeira, né, ô filho? Foge um pouco ao fundamento, né, em si da Umbanda. Mas você tocou num assunto agora há pouco, muito antigo de Umbanda, que quase não se ouve mais. E quando você citou a Pombagira e o Exu. Exu Maria Mulambo, Exu Pombagira da Praia. Explica essa diferença de forma um pouco mais clara para quem está começando, para quem nunca escutou esse termo, que vai falar assim: não, eu só ouvi Exu, falar da né? Pombagira. A falange de Exu, né? A falange de Exu, ela não é, porque a palavra Exu, para mim, não é feminino, não é masculino de Pombagira. São duas legiões diferentes. A Pombagira, lá não existe energia masculina. É só uma energia feminina. E na falange de Exu, você encontra o Exu homem e o Exu mulher. São trabalhos na mesma proporção, mas são falanges distintas. Porque dentro do reino da energia das pombagiras é que você vai lidar com a magia do amor, né? Com as coisas mais da vida. E o Exu seria mais o guardião, né? A polícia feminina e a polícia masculina. E isso aí é uma diferença. Presta atenção no que eu estou falando, para não haver discordância. É a minha escola. Não é que seja o certo. É assim que eu aprendi e eu repasso o ensinamento. É interessante esse ponto aí, para quem às vezes não tem alguns pontos antigos de Umbanda que vão saudar. Vamos Saravá, Exu Pombagira, né? Algumas saudações, que Exu Mulher, alguma coisa assim que a gente quase não vê mais hoje em dia. Agora, quando a Porque gente. você, quando usa laroiê, não, isso não é saudação de Umbanda. Eu uso laroiê, né?
Mas a saudação de Umbanda não é Laroeia, né? A saudação de Exu na Umbanda é Banda Magira Exu. Uma saudação das pombageiras é girar, girê. Não se vê mais quase casa nenhuma sauda bandageira, né? É, isso é Não, muito. nem eu. Às vezes nem eu, tá? Isso virou um costume. Laroeiê ficou É, o praticamente. Laroeia ficou aí. Assumiu esse papel. Agora, uma outra coisa dentro dessa jornada, às vezes a gente vê, Pai Armando, você como uma casa, uma egrégora formada. Tem alguns Exus que trabalham junto contigo, que às vezes não são nem Exus tão de frente, né? Como Dona Figueira, como seu Tiriri, como você falou que depois de alguns anos chegou um outro Exu. E tem médiuns que agora a gente vê, mal começa, tem sete Exus, sete pombagiras. Como falar, às vezes, isso? É diferente de um dirigente que está com uma casa aberta, às vezes aquele Exu tem uma função no assentamento vibratório daquela casa, tem uma razão de ser, né? Pode explicar um pouco melhor? É, eu, lá no Tesfa, nós temos quatro guardiões. Isso foi uma coisa lá do princípio do Tesfa, né? Lá na fundação dele, ele tem quatro guardiões distintos da guarda da casa, que seriam os meus Exus, tá? Um deles é o Exu Viludo, né, que seria o dono da nossa tronqueira, porque lá eu tenho a tronqueira diferente de porteira. É, como eu te explicaria isso? A tronqueira seria o segurança na calçada e a porteira a portaria do edifício, né? A tronqueira mandava recado, eu tenho um cara sinistro aí pela portaria. Então é isso que eu quero falar para ver a diferença. Eu faço. Então, a nossa tronqueira é chefiada por seu Viludo. Como nós temos Exus de trabalhos astrais, espirituais na casa, que são guardiões do templo, né? Escolhidos lá pela egrégora, pela chefia, desde o princípio. Como seu Pantera Negra, como seu Sete Cruzes, como seu Viludo e como seu Meia-Noite. Né? São quatro. Um quadrante de energia aos quatro cantos do terreno do templo. Bem interessante. São tratados, são cultuados, né? São louvados, né? Independente de seu Tiriri e seu Tranca-Ruiz e Dona Maria Figueira. E não nesse. Hoje nós temos lá o seu Mulambo, que é o Exu da Mãe Natália, e o Exu Menino, que é o Exu da Manhaninha, que são minhas duas filhas carnais, que tomam conta do templo comigo. Bem, pai Armando, uma outra coisa que eu queria perguntar, a gente está falando dos Exus, de um propósito de ter esses trabalhos, você falou até do Exu Mulambo, do Exu Menino, que trabalham junto com as suas filhas, né, com a mãe Natália e com a mãe Ana, e aí tem sempre uma razão de ser. Às vezes o médium desencarna e aquele Exu continua na casa, ali trabalhando, né, na tronqueira, ali à toa, porque ele tem um compromisso, além do médium, às vezes ele tem um compromisso com aquela egrégora espiritual. E hoje o que a gente vem falando é essa banalização, às vezes o médium ter assim vários Exus ali firmados, e às vezes não sabe nem o porquê está firmando aquela energia, e não sabe nem se é dele realmente. É como você falou da influência, às vezes, de alguns dirigentes que informam previamente: ah, não, você trabalha com o seu fulano. Até onde será que efetivamente o médium está incorporado? É uma energia que está incorporada nele? É um processo anímico? O que geralmente você vê nesses casos? Qual a sua opinião? Eu acho que é animismo. Eu acho que é animismo. Eu acho. É aquilo que eu te falei, presta atenção. Eu era tranca-rua, tranca-rua, tranca-rua. Quando ele chegou, ele disse: não, meu nome é Tiriri. Entende? Eu não deixei me sugestionar. Eu era menino, eu era rapazinho. Eu podia ter me sugestionado, né? Eu acho que você, quando está ali, você tem que se entregar de corpo e alma. Né? Você tem que deixar aquilo fluir, né? Aquilo fluir naturalmente. E hoje as pessoas já vão. Ô, Felipe, tem pessoas que sentam na minha mesa de jogo já com tudo pronto.
Entendeu? Já vem de uma outra casa com o nome do preto velho, do Exu, do caboclo, não sei de quem, da criança. E isso, mas você está trabalhando? Não, ainda nem comecei a desenvolver, mas já sabe tudo, já foram dito tudo. Isso aí é hoje, é normal. Você vai trabalhar com fulano, e acabou assim. Isso aí gera um processo anímico, né? Com certeza. Tá certo. Agora, uma outra coisa que não podia passar batido, né, apesar do tema ser Guardiões, quem é seu Tabajara na sua vida? Você pode contar a história dele para a gente, né? Seu Eu vou Itapolumi? dizer uma coisa para você. O Tabajara, para mim, é um prêmio de Deus, é o concurso em qualquer coisa. Eu amo Oxóssi, eu amo Baluaiê, mas eu tenho por seu Tabajara uma coisa inexplicável. Eu vou te dizer uma coisa, Felipe, com muita honestidade. Eu ainda não me aposentei do DESFA. Quando eu digo aposentar, não é da fé. Me afastar mais um pouco por ele, por seu Tabajara. Seu Tabajara, para mim, é tudo. Seu Tabajara, para mim, é minha estrela, é o meu guia, é meu pai, é o meu conselheiro, é um grande amor que mora dentro de mim. Né? Tudo que eu faço no DESFA, e faço pelo Tesla, eu faço em nome dele, pelo amor a ele, porque eu sinto o amor que ele tem por aquela casa. E eu ali sou o representante que posso ajudá-lo a fazer daquilo cada vez mais bonito, né? Porque ele é um caboclo completamente diferente para mim, né? Primeiro, a ordem dele é uma origem inca, né? Um caboclo que trabalha com cristais. Eu queria ter dele a milésima, sabe, a milésima parte de sabedoria que aquela luz traz, né? Em humildade, em perdão, em compreensão, em perdoar tudo e todos. Ter sempre uma palavra de amor, de carinho a todo mundo, até aqueles que, na realidade, ofenderam a casa dele. E a ele. Ele tem uma palavra de perdão, de carinho, de amor, né? Ele está sempre de braços abertos para todos, né? Porque ele diz, ele cansa de dizer isso para mim, porque nós conversamos muito, né? Muito, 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 muito. O que seria de você, né? Porque ele diz uma coisa muito séria todas as vezes. Para sermos borboleta, temos que morrer como lagarta. E eu estou querendo morrer essa lagarta que quer ou não, ainda mora na gente, né? Nós somos encarnados. É difícil, mas a gente vai fazendo um esforço para essa lagarta morrer. Ele é tudo para mim, né? Tanto que é a minha entidade-chefe. Ele, quando chegou, eu tinha 16 anos, né? Porque a primeira entidade a incorporar em mim foi Ogum. Foi o Ogum das Sete Ondas. E foi pedido a ele que ele riscasse o ponto. E ele disse, lá na Seara Imaculada Conceição, que a orelha não passava na frente da cabeça. Que ele tinha vindo abrir a minha mediunidade, mas o meu comando não era ele. E foi pedido a ele que então trouxesse o comando. Foi quando o seu Tabajara apareceu pela primeira vez. Né? E durante a minha vida, Tabajara não foi assim tudo de uma vez. Durante esses 40 anos, um pouquinho de cada vez foi aparecendo. Né? E hoje eu digo a você que ele é de origem inca. O elemento que ele trabalha é a água. Teve 33 encarnações no Brasil. 33 encarnações. E todas elas junto com Jurema. E uma dessas encarnações ele foi um frei. Né?
E é uma história longa, né? Porque o que é que aconteceu? Do nada, eu conheci uma pessoa no Espírito Santo, em Cariacica, a Fraternidade Tabajara. E eu entrei em contato com ele e comecei a conversar com ele lá. E aí nós fomos descobrindo coisas, entendeu? Eu fui descobrindo coisas e foram. E aí eu montei o quebra-cabeça. Porque lá em Cariacica existe a Fraternidade Tabajara. Se você observa a construção da casa, o símbolo da casa, não são iguais, mas tem algo em comum que você não sabe explicar. Entende? A mesma falange, né? A mesma uma representatividade aí dessa mesma linhagem que não é um caboclo fácil também de se ver hoje em dia. Tem uma origem na 13ª dinastia Inca, né, de Atahualpa. E foi mandado descer os Andes com alguns índios, com alguns novatos, e chegaram no lago Titicaca, na lenda de Eldorado, e ali eles migraram para dentro do território brasileiro, descendo o Solimões no Amazonas. Bom, isso quando ele era índio, né? Hoje ele é uma luz, é uma energia que mora no astral e que está sempre povoando o meu coração. Bonito isso. Assim, com tanta história, com tantas informações, duas coisas que eu queria destacar. Uma é sobre um livro, um projeto literário com relação a seu Tabajara ou a sua trajetória aí na Umbanda, deixar esse legado para a posteridade. E a outra coisa que eu penso também que é importante a gente falar é que tem médiuns que às vezes estão mal engatinhando na mediunidade e falam que tem tantas informações. Eu brinco que eu trabalho com seus sete flechas há 25 anos. E são pedacinhos que ele vai dando de um quebra-cabeça. É isso aí, são pedacinhos. Depois você, com o tempo, você junta a grande história. É isso aí. É os pedacinhos. Você vai juntando esses pedacinhos, você vai formar uma história. E logo após, alguma coisa vai acontecer para que você veja que aquela tua história é verdadeira. Foi o que aconteceu comigo. Foram pedaços, fragmentos que eu juntei e um belo dia, conversando lá com a Fraternidade Tabajara, a gente juntou aquilo tudo. Como que foi para você, ainda muito menino, né, 16 anos trabalhando com o seu Tabajara, né, e logo 20 e pouquinhos anos, receber essa informação, receber a bandeja e a informação que você tinha uma casa para abrir? Quais foram os desafios ao longo desses anos, né, às vezes em conseguir começar com uma casa pequenininha? Hoje quem chega no Tespa vê uma casa grande acha que começou dessa maneira. Como que foi todo esse processo, essa trajetória? Eu comecei debaixo da ponte da Ilha do Governador. 2 anos debaixo da ponte da Ilha do Governador. Meu altar era um caixote, uma imagem de Cristo, uma vela e um copo d'água. Meia dúzia de pessoas me ajudando. E diziam a seu Tabajara: seu Tabajara, ajuda a gente a arranjar uma casa para a gente fazer, para a gente fundar o seu templo. Isso ainda não é a época. Primeiro eu quero testá-lo e ter certeza que é isso que ele quer. Assim que eu tiver certeza, eu darei caminho a vocês. E assim aconteceu. Mas Foram ainda 2 anos que ele tem uma pediu parte passo importante. na ponte, chuva, sol, frio, calor, e juntava gente, as pessoas passavam de carro, paravam, a nossa assistência era assim, eles saíam dos carros, sentavam na bureta da praia, e ficava ali, o pessoal batia palma, e meia dúzia de gente, eu, garotote, meia dúzia de gente, parecia um bando de maluquinho, mas a gente estava lá. Todo sábado, de 15 a 15 dias, tinha a nossa gira lá. E assim começou a nascer o Tespa. Porque quando eu digo para você que a nossa Umbanda é tabajariana, que eu falo aí no Facebook, porque tudo dentro da nossa casa foi designado por ele. Até o desenho da nossa bandeira foi desenhado pelo seu Tabajara. Os nossos amacis, os nossos batismos, os nossos sacramentos, né? Que a Umbanda tem os sacramentos, né? Até a liturgia fúnebre
né? Dos que partem da casa, tudo foi designado por ele. Então, eu digo que é uma Umbanda Tabajara, né? Porque até o patrono da nossa casa, que é Francisco de Assis, foi um desígnio dele. Então, é o que eu te digo, eu fui apenas um instrumento, porque ele fez tudo, né? Ele fez tudo. E nós temos rezas, orações feitas por ele que nós utilizamos, cantigas que nós utilizamos nos amacis, para quinar as ervas, tudo ele trouxe. E tudo nós cumprimos. Então, por isso que eu digo que é uma Umbanda Tabajara. Nós somos tabajarianos, né? É uma brincadeira, mas que isso pegou lá no texto, né? Todo mundo diz, eu sou tabajara. Então vamos ser tabajara, porque é bom ser tabajara. Tem uma história também que eu sei, Rony, que eu acho assim, para ilustrar também, além, eu acho que desse desafio debaixo da ponte, teve uma vez que o terreiro alagou, né? E aí surgiu um ponto muito bonito para o seu Tabajara, que é o choveu. Como que é essa história desse ponto? Como que foi a chegada na outra casa? Primeiro, eu sei como você sabe da história, porque nós temos uma pessoa em comum, né, que eu gosto muito, considero muito, que é o Wallace, né? É um organota mil, nasceu na minha casa, veio para minha casa um garotinho, pequenininho mesmo, pequenininho, de segurar ele no colo, assim, entendeu? Então, ele sempre foi uma pessoa que muito respeitou, é uma pessoa de uma índole muito boa, menino. Né, Oda? É, a mãe dele também foi iniciada na minha casa, Vânia. E eu fico até feliz de saber que ele está hoje, né, com você, porque você presta atenção no que eu estou te dizendo. Não estou lhe bajulando, mas as informações suas que chegam a mim são muito boas. Inclusive da minha filha mais velha, que assistiu uma live sua onde você falava dos sete corpos. Alguma coisa assim, né? E ela disse, pai, como ele é inteligente. Que pai de santo. Eu digo, isso ainda existe, minha filha, ainda existe, né? Porque eu também tenho uma formação esotérica. Depois de muita coisa, né? Depois da Umbanda, do raspar santo, e aí eu cismei que ainda faltava alguma coisa. Aí eu fui para uma fraternidade esotérica, me sagrei sacerdote, cumpri 7 anos, para me sagrar um sacerdote, e hoje sou o professor do segundo ano lá, que é o grau amarelo dourado, com o grau de mestre Confúcio. Eu estou sempre inventando história, deu para entender? A Porque eu cabeça adoro não para, né? aprender. Eu adoro aprender, eu gosto de aprender. Eu digo para o meu filho que agora eu vou procurar o Wicca, que eu quero saber o que tem dentro do Wicca. Mentira. Então, nós estávamos lá. O terreiro era na Uranus. E naquele dia, ô Felipe, eu cheguei e senti assim um aperto no meu coração. Aí eu entrei no terreiro, a minha filha mais nova tinha encerado tudo, e a Tejira no sábado. Eu olhei Santa Bárbara, eu acendi uma vela nos pés de Santa Bárbara e disse assim, minha mãe, eu não sei o que é, mas livra-nos de qualquer perigo. E assim já vem. Ele, quando deu 6 horas da tarde, eu nunca vi aquilo. O temporal, o céu ficou verde musgo. Era vento da esquerda para a direita, da direita para a esquerda. A água foi a 2 metros dentro do terreiro. Nós saímos do Templo de São Francisco a nado. A nado. Nós fomos nos segurando para a passarela, a água subiu. O que podemos salvar, botar no alto, nós botamos, mas muita coisa foi embora, muito acervo meu foi embora mesmo. E no outro dia, né, de madrugada, quando a água baixou, tinha um ônibus quase coberto na porta do terreiro, para você imaginar. A água bateu no portão, abriu, que ela me levou assim para trás.
o retorno pelos vasos sanitários. Foi uma coisa terrível. Aí, no outro dia, presta atenção, o guardião aí. Eu virei para a Natália, nos escombros, e disse assim: acabou, né? O astral disse para nós que terminou. Aí seu tiriri chegou. Nos escombros. E disse assim: eu vou ver no que eu posso ajudar a ele. Não prometo ser agora. Vou ver o tempo que eu quiser. Sempre uma divergênciazinha entre ele e eu. E foi embora. Uma hora depois, o telefone tocou. Era uma conhecida dizendo que na rua Nossa Senhora das Graças tinha uma casa que tinha sido um salão de festas e que estava fechado. Eu fui lá. Quando eu cheguei lá, Felipe, eu olhei, eu disse, pô, isso aqui é muita carne para o meu anguzinho, né? Imenso. Aquilo é imenso, porque eu tenho a Umbanda, eu tenho a parte do Candomblé, ainda tem uma mata lá para trás, né? Com árvores, com um monte de coisa. E eu olhei aquilo e disse assim: eu tenho seis pedreiras dentro do teste. Seis. Eu disse: isso aqui é muita carne para o meu anguzinho. Mas aí um homem chegou, o senhorio, seu Moura, ele sentou na pedreira comigo e eu contei a história para ele. Eu disse: é uma casa espiritualista, está alagada. Ele disse assim para mim: vamos lá ver? Não. Ele olhou, aí. Agora, Armando, vamos voltar para onde a gente começou o papo. Eu já estava até meio com medo do cara, sabe? Pô. Não resolve. Aí sentamos, voltamos, sentamos na mesma pedra. Aí ele disse assim para mim: gostei da tua cara. E estou sentindo o que você está sentindo. Eu queria vender isso aqui, mas não vou vender, não. Você quer alugar isso aí para você? Eu digo: hã? Eu te alugo hoje. Você tem fiador? Eu digo: tenho. Nem precisa de advogado, nem de imobiliária. A gente faz na boca, assina o contrato, compra o contrato. Isso era numa quarta-feira. Sexta-feira eu estava no Tesla. De quinta para sexta, todos os filhos de carro começaram a levar tudo. Aí no salão, porque não tinha nada, era só o salão. Ficou Xalá, ficou Exu, ficou Ogum, ficou todo mundo, né, cara? Aqueles galões, né? A família reuniu ali, deu para entender? E ali começou o teste que é hoje, né? A organizar. E eu sentado na cadeira, olhando a pedreira, me veio a talca antiga, que eu dei ela até para o Genário de Xangô gravar no CD dele, que foi me passada do astral ali, e isso virou quase um hino hoje dentro do terreno, que é o Suzel. Quer que cante? Canta, pode cantar, é lindo, né? Choveu, choveu, choveu e alagou, o céu escureceu, o vento forte veio e soprou, veio muita água da chuva, minha aldeia inundou. Xangô é rei na pedra do Cariri, teve pena de caboclo, trouxe sua aldeia para aqui, o é juveiro, seu ponto. É, não, e as pedreiras de Xangô todas ali, né? É, a firmeza de Xangô toda ali, muito bonita isso. Xangô teve piedade da gente. Trouxe, levou o teste para dentro de um cariri. Nós estamos dentro de um cariri. Olha Tanto que que. qualquer coisa que você queira fazer no chão tem que ser de britadeira, porque é pedra. Caramba. É, e assim, a importância, agora, quando você fala do ponto, né? De receber esse ponto, que é uma oração, né? Foi um presente da espiritualidade, a casa, como tudo desenrolou, a importância dos guias, né? Seu Tiriri correndo a giradeira em 1 hora, tem um retorno, né? Abriu uma porta, a gente vê ali o dedo da espiritualidade ali atuando diretamente com você. É, eu acho que isso se reflete na gratidão a seu Tabajara e a toda a
aldeia dele. Sim. Isso foi uma prova, né? Porque foi muito triste o que eu vi, né? A minha casa sendo invadida pela aquela água, as coisas sagradas sendo, sabe? Foi horrível. Horrível. Porque chegou uma hora que a minha filha mais nova entrou em pânico. Ela começou a gritar: "Pai, para com a chuva! Pai, para com a chuva!" E aquilo disse assim para mim: "Se retira com tua tropa." Felipe, eu senti o almirante abandonando o meu barco. Entendeu? Eu me senti o maior covarde ter que sair e abandonar meu barco. E aí eu peguei quem estava comigo, eram minhas filhas, na época ele era namorado, hoje ele é meu genro, uns filhos de santo, e eu disse: "Gente, vamos sair." Porque nisso a geladeira já estava boiando, já tinha subido, o freezer já boiava. Entende? Aí eu disse: "Vamos sair." Saí assim, me sentindo o almirante abandonando o barco. Foi muito ruim para mim. Levei comigo um galo, que era o. Ele tinha um nome, um coelho, que era o meu mascote, e na saída tinha uma rolinha morrendo afogada. Essa rolinha eu peguei, levei, e depois de algum tempo eu soltei ela no Tespa atual. E o Fred, que era o coelho, se salvou. Godofredo era o nome do galo. A gente levou ele. Foram tudo para a sala da casa da minha mãe. Deu para ver? Os bichos de São Francisco, né? Não tinha como abandonar. A gente que levou todos eles. Agora, a gente falou em São Francisco, como que é essa relação? É claro que tem uma ligação forte São Francisco com São Tabajara, mas São Francisco é o patrono da casa de São É o Tabajara. Francisco é o patrono, né? Tanto que o terreiro foi fundado em 4 de outubro de 1981, né? Então, nesse dia, nós temos um trabalho muito grande na casa. É uma festa, entre aspas, de 48 horas. Nós temos as rondas, que nós fazemos de hora em hora a imagem, onde as pessoas durante 24 horas levam roupa, levam sapatos, né? E depositam os pés na imagem. Os mantimentos não perecíveis que a gente colhe nas sessões, né? Aí no dia nós temos, tínhamos no passado um almoço aos 100 mendigos, que hoje não fazemos mais, né? Então, nós revertemos isso tudo para uma enorme carreata que nós vamos para o centro da cidade, levando a imagem em cima do carro do Corpo de Bombeiro, né? Com todas as bandeiras da casa, nós vamos para o centro da cidade, uma carreata de 70 carros, né? Com um caminhão, com tudo que nós arrecadamos e distribuímos a todos lá no centro da cidade. Entramos dentro do Campo de Santana, Santa Clara passeou dentro do Campo de Santana, de carro, entendeu? Porque o MED entrou lá e a gente distribui aquilo, a gente faz a carreata, e à noite é a gira festiva. Na parte da manhã, a bênção dos animais, e quem faz são os caboclos, né? Que as pessoas levam os animais para benzer. Bom, a chegada de Francisco de Assis como patrono foi uma opção. Seu Tabajara, quando ele dizia que ele queria dar a casa um patrono. Porque, deixa eu te explicar rapidinho. Nessas 33 encarnações, em uma encarnação ele foi um frei, que chegou ao litoral do Ceará através de um naufrágio. E foi os Tabajaras que o acolheu. Então, mediante a isso aí, eu acho que é uma ligação, porque ele deveria ser um franciscano, e isso aí trouxe a ele o lenitivo de unir, né? Vamos dizer, duas fés. Por quê? Porque a Umbanda, ela é sincrética, né? Ela é sincrética.
Eu tenho consciência que Ogum não é São Jorge, mas quando se fala de São Jorge, você fala de Ogum, né? É a primeira coisa. Mas eu tenho consciência disso, né? São Sebastião não é Oxóssi, mas é sincretismo. E aí a gente, e não sou eu que vou mudar isso, entendeu? Não sou eu que vou mudar isso. As pessoas falam aí, mas não sou eu que vou mudar. Se é, é. Então a gente faz, tendo certeza, a convicção que a energia é outra, né? Mas quem não vai me dizer que São Jorge da Capadócia não era filho de Ogum? Não é uma verdade? Era guerreiro lá, de repente, quem vai me dizer? Isso aí foi uma opção dele, de trazer Francisco de Assis para ser o patrono. E a minha casa, por mais que você queira dar luxo a ela, você não consegue. Você não consegue. Entendeu? Por mais que eu queira botar alguma coisa de luxo, eu não consigo. A minha casa é pedra, é mina d'água minando constantemente pela pedra, aí vai para o ralo, aquela cachoeira constante ali pelas pedras, é mato, é folha, é árvore, é jardim, é, o terreiro é aberto, tem uma parte dele que é ao ar livre, entende? A casa toda é feita em pedra. Então, não dá, porque é ali a morada de Francisco de Assis também. Então, não dá para me botar mármore Carrara, entendeu? Porque eu não consigo. Então, fica uma coisa humilde. É bonito, eu me acostumei já, né? As nossas paredes têm matas pintadas, tem, né? Seu Tabajara é muito cheio de simbologia e tem muita simbologia espalhada pela casa, sabe? Essas coisas assim, que aí eu tenho que concordar. Tá lindo, acabou, ficou bonito. Mesmo não achando, a gente tá bonito, entendeu? Porque a casa é dele, né? Tem um símbolo ali, um símbolo aqui, tem a bandeira ali, tem a bandeira colada, entendeu? Você só zela pela casa dele, né? Ele que é o dono. É, eu sou o zelador. Quando eu digo zelador, não é zelador de santo, não. O zelador mesmo. Eu e meus filhos, nós zelamos pela casa dele. Limpamos, arrumamos, enfeitamos, porque o dono é ele. O dono é ele. Agora uma coisa que Você eu sabe o que é observei. que eu passo com ele? É, porque ele é monárquico, né? Dentro daquela liturgia de Umbanda dele, não aceita determinadas coisas. E eu tenho na parte de cima o candomblé, que não posso trazer nada de lá para baixo. Tudo é exercido lá em cima. Porque não dá. Aí me cria uma celeuma, um problema, Manda entendeu? quem pode, obedece quem tem juízo, né, pai Armando? Essa que Sim, senhor, e eu obedeço porque eu tenho juízo. Eu sempre digo que numa casa espiritual, uma casa de Umbanda tem um dono espiritual, aquela casa. E ele dá as diretrizes. E nós, dirigentes espirituais, não podemos fugir. Se a gente foge de diretrizes daquele guia, ele tira a cobertura espiritual dele. E assim, Toda. então, a gente só deve obedecer nesse sentido. Sim, eu sou ali, porque às vezes, por exemplo, vai ter uma sessão que ele vai presidir. Antes da sessão, aquilo vem na minha cabeça. Bota no pé do altar isso. Eu já preparo aquilo tudo ali sem saber o que vai acontecer. Sônia, que é a que toma conta, que mora no centro, arruma tudo ali para mim. Mas arruma isso, bota lá. Não interessa, nem eu sei. Bota isso ali. Então, quando ele chega, já está tudo ali. E é uma coisa que ele já traz aquilo esquematizado, deu para entender? Sem antes me passar nada. Então, é aí que ele mostra o domínio dele sobre a casa. Isso é bem interessante. É bem comum aqui com o trabalho de Seu Sete Flechas que costumam fazer muito isso. Agora, uma coisa que eu observei dentro da sua raiz é que as casas espirituais dos seus filhos, né, os frutos desse arvoredo cultivado por Seu Tabajara, que é frondoso, também tem santos patronos. Isso é algo por orientação dele? É assim. Sim. Sim. Aí os filhos quiseram seguir, né? Ter um segmento igual ao Teste. E aí eu acho que os caboclos concordaram lá, e um é São Bento, outro é São Judas Tadeu.
Bastante Que interessante. seguem a mesma liturgia desta. A ritualística desta é a ritualística dele. Até da própria iniciação de Umbanda. Todos são tabajaras. Claro, lá no Gabriel com aprimoramento, né, com aperfeiçoamento diferente do seu tupi, lá no Daniel do seu sete folhas, cada um tem a sua personalidade espiritual. Aí bota, mas tem a mesma essência. É, porque tem cada casa, né? Tem energia daquele guia que está ali. É, segue Sim. a raiz, E segue a agora religião. eu tenho o filho Jorge Correia, que é, aí é diferente, porque é o Theon, é uma origem diferente. Eu sou o pai do Jorge, né? Mas o Theon já tem muitas filiais, como eu sou pai da mãe Vera, lá de Belford Roxo, que também tem uma casa diferente, porque ela é um segmento do falecido irmão dela, né? Esse já tem alguma coisa diferente. Né? Como a Yara tem uma casa no Jacaré, também a casa da vovó Quitéria, que é minha filha, também segue os mesmos ritos desta. Agora, uma outra coisa, né? Você falou dos pais, né? O que você recomenda para um médium quando está entrando no TESPA, está, né, começando na Umbanda? O que você, no alto da sua experiência, recomenda e orienta a quem está iniciando jornada na Umbanda? Eu acho que para vocês entrar numa casa, você tem que casar primeiramente o seu coração com a egrégora dela. Você tem que chegar, você tem que frequentar uma, duas, três, 10 vezes, até a hora que o teu coração, né, diz para você, é aqui, né? Porque a nossa entidade fala por aqui. Então, eu acho que não acontecer entusiasmos, né? Porque aí entra hoje, sai amanhã. Pensar bem aonde vai entrar. Ter, na realidade, deixar um pouco as emoções de lado e entrar com a razão, né? Do compromisso que está assumindo. E hoje é problemático, meu filho. Hoje é muito problemático você avaliar. Isso aí eu acho que o médium ele tem que ter consciência e estudo primeiro da onde vai entrar, conhecer as normas da casa, né? Agora, uma coisa que eu recomendo, nada de Umbanda por internet, porque isso não existe. Não pode ser filho da mãe internet, nem filho do pai Google. Não pode. Isso é que não pode, né? E ver direitinho, né? Porque, Felipe, é tão complicado dizer isso aí, responder a você o que você me perguntou hoje em dia. Porque tem gente que gosta da fanfarra. Chega numa casa, vê disciplina, não, aqui não. Vou ficar aqui. Esse cara é grosso. Pra que isso tudo? Aí chega na casa do outro, tem bebedaria, frevo, funk. Aí, né? Eu sempre vou questionar, eu sempre falo, né? Trabalho espiritual é disciplina, disciplina, disciplina. Como dizia Emmanuel, o mentor de Chico, não tem como. Qual espiritualidade vai se coadunar com bagunça, com indisciplina? Trabalho espiritual requer uma diretriz. Claro, claro. É a diretriz nossa. Você chega aí, cara. Você é uma pessoa que você observa, você é estudioso da coisa, você sabe do que eu estou falando. Você abre uns vídeos aí que eu vou te contar, cara. Eu vou te contar. Eu nunca vi coisas parecidas, sabe? Exus mudando de roupa no meio do terreiro, sabe, cara? Pelo amor de Deus. A bebida aparecendo assim, sendo entornada de verdade. Eu acho que tudo acontece, né? O coité, o cálice, o copo, a necessidade daquilo, essas coisas que você sabe do que falo, né? E aí você vai. Ah, e aí, um choroquê tomando conta da tira, esse um charuto. Isso faz com que os médicos se percam. Porque amanhã vão ter vários médicos recebendo algum choroquê que manda. Sim. Entendeu? Porque isso aí é o condicionamento. É o condicionamento. Aí o Ogum Beramau, Ogum Timbiri, Ogum Naruê, Ogum Dinagô, Ogum Damasceno, tudo morre. Que aí vira algum choroquê que não tem nem a ver com a nossa atual banda, né? Virou uma moda isso agora, né? Uma moda.
Você cita dessa moda, né? É onde muitas vezes a gente deixou de ver se o Naruê, se o Damasiano, algum Namasiana, se o algum Nagô, se algum Sete Marola, se algum Sete Estrelas, se algum da Estrela da Guia, né? Por Não, favor. As coisas vão se perdendo, né, hoje em dia. vão embora. Aí começa a inventar histórias em nome de Umbanda que eu desconheço. Pode ser até que estão recebendo, mas em tantos anos eu desconheço isso. Porque hoje as pessoas falam de coisas abertamente que no passado eram sigilos, né? Não eram nem pronunciados em determinados locais, em determinadas horas. E hoje as pessoas, né, falam assim abertamente, pessoas que não têm nem iniciada, são, sabe? E eu não gosto de dar muito a minha opinião sobre isso, porque eu posso falar até demais, deu para entender? Porque aí eu vou me tornar polêmico, e eu não estou aqui para isso. Não, esse não, É esse o que não. eu digo. Eu tenho o meu ponto de vista. Não estou aqui para censurar ninguém. Apenas não faço igual. Agora, da mesma forma, e também sem o objetivo da polêmica, né? Mas o que que a gente pode alertar os dirigentes espirituais? Quais são os desafios? Porque as pessoas acham que é glamour ser dirigente espiritual. O que que uma pessoa que vai se tornar um dirigente, ela vai encontrar pela frente? Porque as pessoas acham que é só a liderança e o terreiro e o caminho do dirigente espiritual é um caminho extremamente solitário. Você tem a espiritualidade te amparando, mas o caminho do líder é solitário. O que você pode dizer, Pai Armando, dentro da sua vivência, né, recomendar e orientar o que que essas pessoas vão encontrar pela frente? A primeira coisa para você ser um líder espiritual, você tem que ter coragem para enfrentar dois grandes monstros, né? A traição e a ingratidão. Você tem que ter pulso, né? É você querer fazer o bem sem visar nada. Você não pode visar troca, principalmente de sentimento. Porque você vai fazer hoje e vai levar uma ingratidão melhor. Se você vai querer ser um líder atrás de glamour, você vai se perder. Porque a cadeira do Pai de Santo não é o trono do rei, é a cadeira do réu. Quem senta ali é o réu, né? Porque você lida com a coisa heterogênea. Você tem que, às vezes, deixar de ser sacerdote para ser psiquiatra, neurologista. Analisa, você tem que ser tudo. Você tem que ser tudo. Porque o filho de santo, ele acha em você que você nunca tem problema. E você está sempre pronto a servir. E esquece que muitas das vezes o seu pai ou a sua mãe também precisam, né, de uma palavra, de uma mão no ombro. Mas eles olham para a gente como os salvadores da pátria, né? Os deuses encarnados, a ponto de ter pessoas que dizem, me salva, de quem sou eu para me salvar, minha vida? Eu estou querendo ser salvo, entende? E as pessoas, para irem a caminho do sacerdócio, abdicar, ser humilde, torsos, guias, roupões, não dizem nada. Não dizem nada, axé não está em sabedoria, está na mão, né? Porque você tem que ter na mão para doar e no coração para passar, né? Porque não adianta você viver vestido, né? Fantasiado, como queiram. Viver de glamour. Eu acho que ser líder é pôr o pé no chão, é sair para trabalhar com os seus súditos. É levantar da cadeira e ir para a guerra junto com eles. Defender, ajudar, ir para a rua distribuir, né? É sair da figura do monarca e ir para o pé no chão. Porque líder não está acima, líder está do lado, junto com a sua tropa, com a sua turma, influenciando o nosso trabalho em prol da nossa querida fé. A gente já está aproximando do final da live. Eu queria que você fizesse suas considerações finais, e também falasse um pouco do trabalho da Casa de São Tabajara, das redes sociais, para quem quiser visitar, a casa já retomou suas atividades. Fala um pouquinho Já desse projeto. retomou.
A nossa casa já retornou às atividades, é todo sábado, né? Nós temos giras no sábado. É, o nosso desenvolvimento, ele tem um dia específico, que é só para os médios, é interno. As sessões de atendimento ao público é todos os sábados. E as segundas-feiras, a primeira segunda-feira do mês, eu acho, são as consultas com o Exu. E estamos lá sempre de portas abertas a quem quiser nos prestigiar nas giras de sábado, né? Por exemplo, a nossa festa de São Jorge, eu vou fazer agora, dia 30, entendeu? Vou fazer sábado, porque eu fiz a ronda Alvorada dia 23. Mas eu vou fazer a festa como aí no dia 7 de maio, né? Eu só acho que é Exu. Aí depois, dia 14 de maio, é a festa do Novo Chico. Esse mês É ainda isso. tem o mês de cigano, né? Oi? Esse mês ainda tem cigano, geralmente, em Eu maio. faço a gira do São Manolo no último domingo, no último sábado de maio. Ainda tenho esse compromisso com essa alma cigana. Muito Né? interessante. E as redes sociais, Pai Armando? O Testa tem Facebook, Instagram? Ele tem uma página, Templo Espiritualista São Francisco de Assis, que é comandado pela mãe Natália. Né? Eu só tenho o meu Facebook, Fernandes Vila, que eu falo muito do TESPA ali, né? Mas a página do TESPA mesmo é Templo Espiritualista São Francisco de Assis. Eu acho que é ela que manuseia o Instagram, porque eu sou meio troglodita nisso, entendeu? Sou muito honesto para você. Ela manuseia isso, mas tem o Templo Espiritualista São Francisco de Assis, é uma página. É um Facebook que ela entra em contato com muita gente, e muita gente nova apareceu no teste devido a esse Facebook aí. Entendido. Eu só tenho a agradecer, Pai Armando, a sua disponibilidade, estar aqui falando sobre Umbanda conosco, compartilhando seu conhecimento. É, peço a benção ao Caboclo Tabajara e queria deixar agora para você se despedir de quem nos acompanhou aí durante essa live. É, eu queria agradecer, né, primeiramente a você, por ter me dado essa oportunidade de estar aqui, coisa que não é muito comum, né? Eu me limito muito, né? Porque eu gosto de coisa séria com gente séria, né? Eu não gosto de brincadeira, principalmente quando falo da fé. Foi um prazer estar com você. Também peço a bênção a seus sete flechas, que ele ilumine a nossa vida, né? Que essas sete flechas sejam sete oportunidades a cada um de nós em vitória, em equilíbrio, em paz, em amor, né? Em transmutação, porque nós temos que transmutar, nós temos que transformar, né? Nós temos que pegar essas energias e transformar elas em dias e horas bem melhores. É dizer a você que é sacerdote junto contigo que nós devemos ter um pelo outro grande respeito para que a gente possa cada vez mais dar força à nossa fé. Né? Porque padre não fala de padre, pastor não fala de pastor. Agora, pai de santo sempre tem que falar do outro, né? Tem sempre uma coisa errada que o outro fez. Isso aí não é cabível. Nós temos que nos respeitar. Porque cada um na sua escola, cada um na sua casa. Voltamos àquela história do feijão. O feijão é o mesmo. O que fica diferente é o tempero. Mas tudo é o feijão, né? E a gente tem que ter essa concepção. E queria agradecer a todos vocês que estiveram me ouvindo até agora. Eu acho que eu falei muito, né, cara? O povo do Oxóssi fala badedel. Só tem só agradecer, né? Mas como essa fala, como o senhor colocou, acho que não foi bastante, não foi muito, né? Acho que ainda tem muito a ser falado sobre Umbanda. Foi uma pitadinha aí desse conhecimento e que você possa seguir com a sua missão, né? Difundindo Umbanda, levando a bandeira da Umbanda, a bandeira de São Francisco de Assis e os ensinamentos do seu Tabajara a todos os seus filhos e a todos aqueles que lhe procurarem. Somos de uma única banda, da banda de Deus. Somos de galhos diferentes, mas de uma única raiz. Então, deixo aqui meu Isso agradecimento aí. de coração a você, a todos que estamos assistindo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilharem, colocarem seus comentários. E agora, durante o mês de maio, logo após essa live com o Pai Armando, a gente vai ter algumas lives sobre o povo cigano que vai estar acontecendo nesse mês, em homenagem também à Santa Sara. Pai Armando, muitíssimo obrigado e até a próxima, meu irmão.
Grande abraço para você, Felipe. Tchau, Um tchau. abraço para você. Fica com Deus.